Olá, começa agora o Panorama TVC. No programa de hoje, nós vamos falar sobre o alerta das autoridades para o aumento do número de casos de dengue em Rio Preto. Nesta edição, também abordamos o papel da mulher na ciência. Mas nós começamos falando sobre os trabalhos do Poder Legislativo. Os vereadores analisaram 9 itens na pauta da terceira sessão ordinária do ano. Confira o resultado das votações. A Câmara de Rio Preto aprovou 7 projetos na terceira sessão ordinária de 2024. 2 propostas foram adiadas. Confira. Em certidão de urgência especial, o projeto de lei de Jorge Menezes, que adequa a lei que declara de utilidade pública a Associação Missionária e Ação Social, atualizando a razão social da instituição, teve a legalidade e o mérito aprovados. Em seguida, foram aprovados 3 projetos de autoria do Executivo, todos em primeira discussão. O que abre no orçamento fiscal do município um crédito adicional especial no valor de R$1,5 milhão para convênio que permite atividade delegada na cidade, a concessão de subvenção social à Associação Lar São Francisco de Assis para manutenção do projeto Bom Prato, em Rio Preto, e o que cria o programa de preceptoria em atividades de estágio, internato e residência exercidas por profissionais da área de saúde na rede pública municipal. Também em primeira discussão, foram aprovados o projeto do vereador Pedro Roberto, que retifica o nome da rua Diácono Antônio Aderce Moitinho, no residencial 7 Sul 2, de João Paulo Rilo, o que inclui no calendário oficial do município o Dia Municipal de Conscientização contra a Mutilação Infantil, e de Paulo Paulera, que inclui o evento Bora Bike, promovido pela TV Record, no calendário oficial do município. Tiveram a análise adiada por uma sessão 2 projetos do Executivo, o que disciplina a patrulha agrícola mecanizada no município e o que institui o Programa Municipal de Pagamentos por Serviços Ambientais, adequando a legislação no que diz respeito à fonte de recursos. Para conferir a íntegra de todos os projetos em tramitação na Câmara, acesse o site riopreto.sp.leg.br. E você confere agora quais foram os projetos protocolados pelos vereadores na última semana no Legislativo em Pauta. Olá, confira os projetos protocolados nesta semana aqui na Câmara Municipal de São José do Rio Preto. O vereador Bruno Marinho apresentou 2 projetos de lei, um que dispõe sobre a normalização da redução da jornada dos servidores públicos legalmente responsáveis por pessoas com deficiência que requeiram atenção permanente. O outro projeto, que visa assegurar o direito às gestantes receberem repelente contra o mosquito Aedes aegypti. A Prefeitura protocolou o projeto que reajusta tabelas de referência de vencimentos dos servidores do SEMAI. Outro projeto também que reajusta e institui novas tabelas salariais para o funcionalismo público municipal. De Júlio Donizete foi apresentado o projeto de lei que declara de utilidade pública municipal a Associação Atlético Rio Pretense. O vereador Renato Pupo apresentou o projeto para disciplinar o procedimento de apreciação de requerimentos de convocação de secretários municipais. Foram protocolados ainda 33 requerimentos, 84 indicações e 2 moções. Todas essas propostas podem ser acompanhadas em nosso site riopreto.sp.leg.br. A empresa que administra a Malha Férrea no estado de São Paulo vai realizar um conjunto de obras na região de Rio Preto. O objetivo é solucionar os conflitos urbanos nas cidades impactadas pela ferrovia. A empresa Rumo, concessionária que administra a Malha Ferroviária Paulista, anunciou um pacote de obras para a região de Rio Preto. A intenção é solucionar conflitos ocasionados pela passagem de trens no perímetro urbano. A proposta foi apresentada por Guilherme Penin, vice-presidente de regulação da concessionária, durante evento realizado no gabinete do prefeito de Rio Preto, Edinho Araújo. A proposta prevê a eliminação dos cruzamentos em nível nas cidades de Rio Preto, Cedral e Mirassol. Ao todo, serão mais de 30 obras. O plano, batizado de Solução Integrada, lista a construção de viadutos,
passagens inferiores, passarela para pedestres, além de 95 quilômetros de cercas e muros às margens da linha férrea, para evitar o acesso aos trilhos. Sem interferências da ferrovia com o trânsito, não haverá mais a necessidade dos maquinistas usarem a buzina, eliminando também o transtorno sonoro para a população. A solução integrada completa já tem efeitos imediatos de curto prazo muito claros. Cada um desses viadutos que vai sendo construído, ele já começa a gerar um retorno imediato para o usuário e para a população. E, obviamente, quando todos eles estiverem concluídos, a ferrovia vai estar inteira vedada e não vai haver nenhum tipo de contato em nível entre as ruas, as avenidas, as estradas e a população com a ferrovia. O pacote de obras vem substituir a proposta de retirada dos trilhos da área urbana em municípios da região. O projeto de se criar um novo traçado ferroviário foi anunciado pela concessionária em 2022, mas não saiu do papel. A gente levou o projeto, de novo, o projeto feito pelo DENIT, não pela concessionária, à consulta pública do órgão ambiental, a CETESB, e neste processo de consulta houve diversas manifestações, trazendo argumentos novos pelos quais o contorno não era a melhor solução. E a CETESB fez um relatório com esses argumentos e nos solicitou que nós estudássemos alternativas, né? O novo plano prevê inúmeras intervenções em Rio Preto, entre elas a construção de 8 viadutos e 6 passarelas para pedestres. Os trabalhos no município começam este ano. As prioridades são uma passagem inferior para acesso à Favela Marte, além de viaduto e passarela no Jardim Conceição, bairro onde 8 pessoas morreram em 2013, depois do descarrilamento de um trem. De acordo com o representante da Rumo, a previsão é que as obras nos 3 municípios sejam concluídas até 2028. O investimento deve ser da ordem de R$500 milhões, valor próximo do que custaria a execução do contorno ferroviário. Os prefeitos Edson Hermenegildo, de Mirassol, Paulo Beocchi, de Cedral, e Edinho Araújo, de Rio Preto, manifestaram apoio às novas ações da Rumo. São obras fundamentais. Eu tenho absoluta certeza de que estamos na defesa do interesse público e que será um reconhecimento, alguns imediatamente, outros a médio e a longo prazo. Eu não tenho nenhuma dúvida em afirmar de que São José do Rio Preto se projetará para ser uma cidade moderna, onde o trânsito vai fluir melhor, com segurança e bem-estar da população, que é isso que nós colocamos sempre em primeiro lugar. Agora o Panorama TVC faz um breve intervalo e no próximo bloco vamos falar sobre os riscos de uma epidemia de dengue em Rio Preto e quais medidas estão sendo tomadas pelo poder público. Voltamos já. Já está no ar o canal oficial do Tribunal Superior Eleitoral no WhatsApp. Agora ficou mais fácil conhecer os serviços eleitorais, as campanhas e as ações da Justiça Eleitoral, tudo na palma da mão. E para seguir é muito simples. Basta abrir o seu WhatsApp, clicar na aba Atualizações e pesquisar por Tribunal Superior Eleitoral. A nova ferramenta foi criada para ser mais uma forte aliada no combate à desinformação. Com esse, já são 10 perfis do TSE em diversas redes sociais. A presença do Tribunal nas mais diversas plataformas tem o objetivo de compartilhar informação correta e de qualidade para ajudar no combate à desinformação na internet. Nunca imaginei que iríamos passar por isso. O meu filho, num momento tão delicado, necessitando de doações de sangue para viver. Graças ao sangue doado, meu filho está aqui, vivo. A sua generosidade salvou a vida do nosso filho. Para todos vocês que doam sangue, muito obrigado. Quando você doa sangue, ajuda a salvar muitas vidas. Doe sangue regularmente. Procure o hemocentro mais próximo. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. Você sabe qual é o animal mais perigoso do mundo? É o mosquito. Ele pode transmitir a dengue, zika, chikungunya,
Para acabar com o perigo, elimine a água parada de pneus, garrafas, lixeiras e pratos de vasos. Não crie seu maior inimigo no quintal. Panorama TVC de volta e a Secretaria Municipal de Saúde alerta a população para o aumento dos casos de dengue em Rio Preto e também da chikungunya. Quem vai falar com a gente é o gerente de controle de vetores da Vigilância Ambiental, Luiz Feboli Filho, que está com a gente pelo Zoom para a gente falar sobre essa situação aí, o estado de alerta aqui no nosso município. Boa tarde, Luiz, como vai? Boa tarde. Bom, o risco na nossa região é alto, é grande, né? A gente pode falar então que Rio Preto está num estado de alerta. A chikungunya nós já podemos falar em epidemia. Queria que você falasse um pouquinho como é que está essa situação no nosso município. Isso, hoje é esse estado de alerta, até pela época do ano, né? Nós estamos aí no verão, é o início ainda da temporada de chuvas que vão se estender até março, abril. Os números já estão altos, principalmente em relação à chikungunya. Só em janeiro a gente já tem o mesmo número de casos, e a tendência é confirmar mais casos, mais que o ano passado todo. Então, significa que existe um vírus novo circulando. E quando você tem o mesmo vetor, né, o mosquito que transmite a dengue e a chikungunya, e você põe um vírus novo, no caso, a chikungunya e a dengue 3, que é uma outra preocupação, então a chance da gente ter uma explosão de casos, um aumento muito maior da doença, ele é mais fácil. É um alerta para a população, para o poder público, né? É um momento de trabalhar em conjunto. Eu gostaria que você falasse sobre o trabalho dos agentes de saúde, como que está sendo essa atuação no município. Hoje, o município está atuando em algumas frentes. Os agentes de saúde, eles estão em arrastão. Então, toda primeira semana de cada mês vai ser um arrastão pelos agentes de cada bairro, passando pelo bairro todo, fazendo aquela vistoria nos quintais, orientando a população. Ao mesmo tempo, a gente também tem a questão do bloqueio. Então, as áreas onde a gente tem mais casos positivos ou suspeitos, então é enviado uma equipe também para esse bloqueio e, juntamente com esse bloqueio, no caso a casa, o veneno, que é aquela nebulização, o pessoal entra em todas as casas com o veneno, né? E ainda assim os pontos estratégicos, as borracharias, os cemitérios, as floriculturas. Então, todos esses pontos também são vistoriados quinzenalmente. Bom, é um trabalho que está sendo feito em todas as regiões da cidade, né? Mas com foco em alguns locais, como você falou, inclusive imóveis abandonados também. Isso, a gente também tem essa ação do imóvel abandonado pela demanda que entra, tanto por denúncia ou pelo próprio agente de saúde que identifica esse imóvel, né, em campo. Existe uma lei municipal que permite a entrada dos agentes nesse imóvel. O proprietário, ele é notificado, caso não é atendido para fazer a vistoria, o agente de saúde, ele pode entrar com o auxílio de um chaveiro. Então, é feita a vistoria nesse imóvel, é fechado os ralos com adesivos, os vasos sanitários, fechado com o saco de lixo. Então, é retirado esse primeiro combate, o uso de larvicida. Esse imóvel, ele fica livre do mosquito e é utilizado também uma borrifação, que a gente chama de BRI, que é um outro tipo de veneno, que ele é mais residual, ele fica por mais tempo nesse imóvel. Caso necessite de uma limpeza maior, aí é encaminhado então para a Secretaria de Serviços Gerais, se precisar aí de caminhão, de um equipamento mais pesado para fazer essa limpeza, e o proprietário é autuado. Nos casos dos condomínios fechados, né? Muitas pessoas têm observado aí a presença constante dos agentes de saúde. Esse trabalho está sendo feito também nas áreas comuns ou somente nas residências? Olha, em qualquer condomínio, né, que seja um lugar fechado, a lei vale para todos. Então, de qualquer maneira, se tiver denúncia de um imóvel fechado, pode entrar em contato com a gente mesmo dentro de um condomínio. Os agentes de saúde, eles fazem os condomínios também normalmente, da mesma forma que fazem as áreas fechadas. E essa lei de entrar nos imóveis ou a nebulização, também ela é válida para dentro dos condomínios. Então, caso seja necessário, isso vai depender dos casos positivos ou suspeitos, também encaminhado uma equipe para dentro dos condomínios.
Bom, além disso, existem aqueles cuidados constantes, né? Principalmente nessa época de chuvas, quando o risco aumenta muito. É importante pedir aí a conscientização da população, facilitar o acesso dos agentes de saúde e também tomar aquelas medidas básicas, né? Evitar acúmulo de água. Quais são as orientações para a população? Isso eu acho que é o mais importante. Por mais que o poder público faça a sua parte, o mosquito ele é muito rápido, né? A proliferação do Aedes ele é de 5 a 7 dias numa temperatura alta, como é da nossa região. Então, é importante que a população, semanalmente, faça essa busca no quintal. Aquele ralo, que às vezes é de pouco uso, um banheiro que não é usado regularmente, os vasinhos de planta, que a gente já fala há tanto tempo, e de um tempo para cá, os agentes de saúde têm encontrado muitas larvas, os bebedouros animais. Então, assim, fica um alerta. A população que tem seu animal de estimação, olha esse bebedouro animal. Né? Hoje é o terceiro recipiente onde a gente mais encontra larva. E é um recipiente que não depende da chuva. Né? Então, quando você for trocar a água do seu animalzinho ali, faça a higienização limpe mesmo, passe uma bucha, se for o caso, para tirar os ovos ali desse recipiente, porque só remontar essa água vai fazer com que você mantenha a larva dentro da sua casa pelo ano todo. Os cuidados, então, não só nos ambientes externos, mas dentro de casa também. E, Luiz, esses inseticidas que a gente compra em supermercado, eles têm alguma eficácia dentro de casa? Eles têm, mas é importante dizer que o inseticida, os venenos, né, em geral, eles tomatam o mosquito alado, né, o mosquito adulto voando. Então, esses venenos, os repelentes, os inseticidas, eles têm a sua eficácia, sim, né, para evitar a doença. Porém, se você tiver o criadouro na sua casa, não vai adiantar você ficar matando todos os dias o mosquito adulto, porque você vai realmente precisar fazer isso todos os dias. Né? O veneno ele vai matar esse adulto, daí meia hora você vai ter mosquito nascendo, a velocidade desse mosquito em se reproduzir ele é muito grande, então não vai adiantar só utilizar o veneno para o adulto, você precisa retirar o criadouro. Bom, essa situação é grave não só aqui na região de São José do Rio Preto, mas também em todo o estado, né? Tanto que o governo do estado de São Paulo criou um centro de operações de emergências. De que forma isso vai contribuir com a nossa região, com essa verba que pode vir do estado? Todo o apoio ele é muito bem-vindo nesse momento, né? Principalmente esse centro que vai fazer o monitoramento, que talvez hoje é de principal importância, a gente saber exatamente aonde focar essas ações, encaminhar as ações para os lugares corretos. Hoje a gente tem, já existe um mapeamento dos casos pela cidade, a gente consegue ter uma ideia para onde encaminhar as equipes dos agentes de saúde ou da nebulização, porém, o mapa ele é bastante homogêneo, a gente encontra casos, tanto da dengue quanto da chikungunya, pela cidade toda. Esse apoio sempre é bem-vindo, óbvio, por mais que a gente pode aumentar, de repente aumentar a quantidade de pessoas, a gente pode fazer mutirões, né? Então, isso que está chegando agora é uma ótima, para nós é um ótimo reforço. Bom, Luiz, para a gente finalizar, vamos lembrar então, quais são os sintomas da dengue, da chikungunya? São sintomas parecidos? As pessoas devem procurar logo um atendimento médico, né? Exatamente. Os sintomas, eles são, sim, bastante parecidos. A gente pede para que as pessoas não façam a automedicação. Então, aqueles sintomas que é de comum, né, para todas as doenças ali relacionadas a dengue, dengue 1, ou dengue 3, ou a chikungunya, febre alta, dores no corpo, dores de cabeça, procure o atendimento médico o mais rápido possível. O médico vai conseguir fazer um diagnóstico melhor, saber qual é a doença exata, mas a automedicação ela pode agravar o caso e também a demora no diagnóstico pode agravar. São doenças graves que levam a óbito, né? Existem, já tem muita gente morrendo, então não tem por que a gente perder vidas nesse momento com uma doença que é evitável. Tá certo, eu conversei então com Luiz Feboli Filho, gerente de vetores da Vigilância Ambiental em Rio Preto. Muito obrigada pelas suas explicações. Obrigado. Bom, continuando o Panorama TVC, agora a gente fala sobre o novo local e novo horário de funcionamento da Farmácia Municipal Norte. Quem traz as informações é o jornalista Matheus Camargo. A farmácia da UBS Renascer passará a funcionar na Prefeitura Regional Norte. Na nova farmácia, o horário será ampliado com funcionamento de segunda a sexta-feira, das 10 da manhã até as 7 da noite, e aos sábados, das 10 horas até as 3 da tarde.
No serviço, a população poderá retirar os medicamentos do componente básico da assistência farmacêutica, que são padronizados na Remume, e receber atendimento clínico farmacêutico individual em local privativo. Para retirar medicamentos na Farmácia Municipal Norte, o munícipe precisa apresentar a prescrição médica ou odontológica atualizada e ter cadastro municipal. Tanto a lista dos medicamentos padronizados pela Remume quanto a de medicamentos disponíveis podem ser consultadas no portal da Prefeitura, www.riopreto.sp.gov.br. Além da Farmácia Municipal Norte, os munícipes podem retirar medicamentos de segunda a sexta-feira, das 7 às 17 horas, nas demais unidades básicas de saúde do município. E também na Farmácia Municipal Centro, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã até as 8 da noite. E aos sábados, domingos e feriados, das 8 às 2 da tarde. A Prefeitura Regional Norte fica no Shopping Cidade Norte, na Avenida Alfredo Antônio de Oliveira, número 2077, lá no Jardim Planalto. Matheus Camargo para a TV Câmara, o canal do Legislativo. E o calendário de pagamento do PIS foi divulgado. Neste ano, o abono salarial será pago a 24 milhões de trabalhadores em todo o país. Confira quem tem direito e o cronograma de pagamento. O governo federal divulgou o calendário de pagamento do PIS deste ano. O pagamento do abono salarial vai deste mês de fevereiro até agosto, conforme a data de nascimento do trabalhador. Tem direito ao benefício o trabalhador inscrito no PIS há pelo menos 5 anos e que tenha trabalhado com carteira assinada por no mínimo 30 dias em 2022, com remuneração mensal média de até 2 salários mínimos. O valor do abono é proporcional ao período em que o empregado trabalhou com carteira assinada em 2022. Cada mês trabalhado equivale a um benefício de R$ 117,00 com períodos iguais ou superiores a 15 dias, contados como mês cheio. Quem trabalhou, por exemplo, 12 meses com carteira assinada, receberá o salário mínimo, que tem o valor de R$ 1.412,00. O calendário ficou assim. Nascidos em janeiro, pagamento a partir de 15 de fevereiro. Nascidos em fevereiro, pagamento a partir de 15 de março. Nascidos em março e abril, pagamento a partir de 15 de abril. Nascidos em maio e junho, pagamento a partir de 15 de maio. Nascidos em julho e agosto, pagamento a partir de 17 de junho. Nascidos em setembro e outubro, pagamento a partir de 15 de julho. E nascidos em novembro e dezembro, pagamento a partir de 15 de agosto. Os trabalhadores da iniciativa privada com conta corrente ou poupança na Caixa receberão crédito automaticamente no banco, de acordo com o mês de seu nascimento. Os demais beneficiários receberão os valores por meio da poupança social digital, que pode ser movimentada pelo aplicativo Caixa Tem. Caso não seja possível a abertura de conta digital, o saque poderá ser realizado com o cartão cidadão e senha nos terminais de autoatendimento, lotéricas, Caixa Aqui ou agências, também de acordo com o calendário de pagamento escalonado por mês de nascimento. E atenção, motoristas! A Prefeitura reduziu o limite máximo de velocidade na Avenida Potirendaba. A medida passa a valer a partir do dia 19, uma segunda-feira. Após estudos técnicos, a Secretaria Municipal de Trânsito e Transporte de São José do Rio Preto decidiu reduzir de 60 para 50 km por hora a velocidade máxima permitida em toda a extensão da Avenida Potirendaba. O levantamento levou em conta a velocidade média já praticada pelos veículos, o índice de acidentes e as ocorrências de infração de trânsito nessa via. Placas que indicam um novo limite de velocidade já estão sendo instaladas. Essa redução visa dar mais segurança aos motoristas, pedestres e motociclistas, além de garantir maior fluidez ao trânsito. Atualmente, a legislação brasileira prevê a velocidade máxima de 80 km por hora em vias urbanas.
Esse limite é tolerado apenas em vias rápidas. Já as ruas e avenidas têm previsão de no máximo 60 km por hora, podendo ser alteradas para valores menores onde haja maior circulação de pedestres. Essas reduções podem ser de 20 km por hora, 40 km por hora ou de 50 km por hora, como é o caso aqui da Avenida Potirendaba. Lembrando que quem é pego dirigindo além do limite de velocidade paga multa e perde pontos na Carteira Nacional de Habilitação. Matheus Camargo para a TV Câmara, o canal do Legislativo. Agora o Panorama TVC faz mais um intervalo e no próximo bloco vamos falar sobre o Dia Internacional das Meninas e Mulheres na Ciência. Eu volto já. Já deu para entender que o SUS é fundamental para o nosso país, mas ainda tem um detalhe. Ele pode caber na palma da sua mão. Sabe como? Com o Connect SUS. Chegou a hora de você saber tudo sobre essa nova modernidade. O que é o Connect SUS? Ele é uma ferramenta que disponibiliza o conjunto integrado de informações em saúde. Tanto pelo aplicativo, como pelo computador, você pode visualizar seu histórico clínico, o Certificado Nacional de Vacinação Covid-19, em 3 idiomas, português, inglês e espanhol. A Carteira Nacional de Vacinação Digital, resultados de exames laboratoriais, medicamentos receitados, além de um programa de alimentação saudável e atividade física. E os planos são para que a plataforma fique cada vez mais completa. Ela é a porta de entrada digital para a saúde pública. Então, não perde tempo. Baixe o aplicativo e acesse o seu Conecte SUS. Lei Municipal, em vigor desde janeiro de 2021, dispõe sobre a instalação de lixeiras suspensas para coleta de lixo em restaurantes e lanchonetes tipo fast food, que vendam alimentos por meio de drive-thru. Devem ser instaladas pelo menos 4 cestas de lixo em um raio de até 50 metros do estabelecimento. A fiscalização do cumprimento da lei fica a cargo da Vigilância Sanitária. Saiba mais sobre as leis municipais em vigor no site oficial do Poder Legislativo. A turma da democracia em... Ouvir e respeitar opiniões divergentes faz parte da democracia. Ouvir e respeitar opiniões diferentes nos ensina a ser pessoas melhores. Mais uma prova de que democracia é todo dia. A turma da democracia em... Conviver em harmonia com as diferenças faz parte da democracia. Uma das maiores belezas da democracia é a convivência harmônica entre pessoas completamente diferentes. Faça a sua parte. Democracia é todo dia. A educação profissional e tecnológica abre novos caminhos. A gente estuda o que gosta e termina o ensino médio já com uma profissão. É mais emprego, mais renda e mais oportunidade. O Ministério da Educação vai fortalecer a educação profissional e tecnológica com o programa Novos Caminhos. Mais gestão, mais capacitação, novos cursos com foco nas demandas do mercado e nas profissões do futuro. Saiba por que escolher educação profissional e tecnológica em mec.gov.br. Panorama TVC de volta. O Dia Internacional das Mulheres e Meninas na Ciência, comemorado anualmente em 11 de fevereiro, é uma iniciativa lançada pela Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura em 2015. Desde então, a data é marcada pelo debate sobre o papel das mulheres nas pesquisas científicas. Para falar desse assunto, nós convidamos a professora da Unesp, Marilaine Colnago. Boa tarde, muito obrigada pela sua participação. Boa tarde, eu que agradeço. Bom, vamos falar um pouquinho então sobre os trabalhos desenvolvidos aqui no IBILS e na Unesp
de Rio Preto, né? Você que foi também coordenadora do Comitê das Mulheres na Sociedade Brasileira de Matemática Aplicada e Computacional, foi entre 2021 e 2023, é isso? Isso mesmo. Então, vamos falar um pouquinho, começando. Eu gostaria, Mari, que você começasse falando, então, sobre os projetos aqui no IBILCE, de que forma as mulheres, as meninas estudantes estão inseridas nesses projetos. Tá. Atualmente eu coordeno um projeto de extensão, né? Porque enquanto docente na Unesp, a gente atua não só como professor, então a gente também faz extensão, pesquisa, e eu sou coordenadora de um projeto de extensão chamado G7, que é a sigla para Garotas das Engenharias, Ciências Exatas e Tecnologias. Esse projeto ele surgiu em 2020, e aí ele tem apoio da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da Unesp desde então. Tem apoio também da Sociedade Brasileira de Computação e da de Matemática Aplicada e Computacional, que você citou, que é a SBMAC. O objetivo principal que a gente tem ainda, né, com esse projeto, é de tentar diminuir os obstáculos que as mulheres têm, meninas e mulheres, né, porque ao longo de toda a vida, para estar se inserindo nas carreiras que a gente chama de STEM, que é uma sigla em inglês para Ciência, Tecnologia, Engenharia e Matemática. Então, a gente tem ali a menina quando é criança, a gente já sabe que os brinquedos direcionados para ela são sempre relacionados a cuidado. Então, tem a boneca, tem o fogão, né? Tem a cozinha. E para os meninos tem uma diversidade muito grande que estimula o raciocínio lógico, que mostra que eles podem ser super-heróis, que eles podem superar os desafios, né? Então, a gente tenta mostrar que existem esses estereótipos de gênero e tentar quebrar. Um outro ponto é a questão dos modelos também. Então, um outro obstáculo é, as meninas não veem mulheres nessas áreas, então elas acham que não é carreira para elas. Então, se eu não conheço uma mulher engenheira ou cientista da computação, o que eu penso? Não é lugar para mulher ali. Então, a gente também tenta mostrar muito modelos de inspiração, não só mulheres que fizeram história, mas mulheres atuais, jovens cientistas, para mostrar para as meninas que existem lugar para elas em qualquer uma dessas carreiras. E também aquelas que já escolheram essas carreiras, então a gente tenta trabalhar com a permanência, né? Então, rede de apoio, que é extremamente fundamental, mostrar que elas não estão sozinhas, né? Tentar lidar com os problemas de assédio, por exemplo, problemas relacionados ao cuidado, à maternidade, porque a gente não consegue ascender na carreira por conta disso, né? E relacionando com o comitê, aí a gente já trabalha com mulheres que estão mais ligadas na área de matemática aplicada e computacional, por conta da sociedade, e a gente também discute os problemas que a gente tem especificamente nessas áreas, na ciência, tentando buscar soluções, né, para que essas mulheres não se percam ali ao longo do caminho. Bom, você falou aí de trabalhos realizados desde meninas jovens, né? Gostaria que você detalhasse um pouquinho o que é feito em Rio Preto. Você já havia me falado a partir do ensino fundamental, é isso? Isso. Como eu disse, o projeto ele existe desde 2020 e em cada renovação que a gente tem desse projeto formal, a gente institui um conjunto de ações, né? Então, nós já trabalhamos com meninas de 10 a 12 anos com início de programação, então elas poderiam desenvolver jogos e atividades envolvendo programação de maneira lúdica. Já tivemos também oportunidades para licenciandos e licenciandas e professores da educação básica para a gente discutir estereótipo de gênero no ambiente escolar. Mas atualmente, né, nesse ano, o que a gente está trabalhando é com lideranças femininas nessas áreas, né? Então, mostrar e inspirar as meninas tanto do ensino básico quanto do ensino superior e pós-graduação, o que é ser uma líder, né? Como a gente pode inspirar. A gente fala sobre temas relacionados a assédio também, saúde mental, que é muito importante. Então, as inscrições já se encerraram para o projeto, só que algumas atividades, quem quiser acompanhar a gente nas nossas redes sociais, que é o g7.unesp, algumas atividades são abertas ainda a qualquer público. Então, quando a gente traz alguma convidada para falar de algum assunto relevante, como, por exemplo, síndrome da impostora, né, que é uma coisa que acontece muito, principalmente com as mulheres, né, que é quando a gente duvida da nossa própria capacidade. Então, acontece alguma promoção no trabalho e você acha que foi sorte, não foi competência, enfim. E algumas outros assuntos a gente está sempre divulgando nas redes sociais, então todo mundo pode estar entrando, não só quem já se inscreveu no projeto.
Bom, então atualmente vocês estão falando sobre todos esses temas relacionados ao trabalho das mulheres cientistas e trazendo referências, né, de lideranças femininas aí do Brasil, do exterior também, né? A partir desse momento que as meninas ou as estudantes, jovens, adultas, veem essas referências, percebem que tem... O que você observa aí nas pesquisas, no relacionamento com os outros colegas, né? Elas se sentem que é mais possível ela chegar até onde elas querem? Sim, se sentem mais parte, né? É interessante falar um pouco de inspiração, porque a gente às vezes pensa também que o que vai inspirar essas meninas são aquelas mulheres que são famosas, né? Que tiveram assim, uma participação na ciência de uma maneira muito grandiosa. Mas já ouvi de alunas minhas falando, nossa, que bom ouvir a sua história, porque me inspirou. Então, é muito importante que a gente conte, né, quem está inserido ali também, todas as mulheres que estão inseridas em todas essas áreas, que elas contem da história delas também, para mostrar que é possível, né? E aí, a maioria dos relatos que a gente escuta são de meninas que estavam querendo desistir do curso e que continuaram, porque viram assim, que não era um problema só delas, tudo que tem de obstáculo, porque às vezes a gente pensa, a culpa é minha, eu estou fazendo alguma coisa errada, não estou conseguindo me encaixar. E aí quando você vê que acontece com outras mulheres, meninas, que elas superaram aquilo e te dão caminho, né, para aquilo, fica muito mais fácil. Um exemplo para mim é a questão da maternidade, né? Agora estou gestante e é uma coisa que eu sempre tive medo e postergava na minha vida, justamente porque é muito difícil da gente conciliar a carreira com maternidade, não só na ciência, né? Mas na ciência é um ponto, porque você fica um período ali para trás, digamos assim. E depois que eu me inseri no Comitê de Mulheres da SBMAC, com a rede de apoio, com várias mulheres mães, mostrando que era difícil, mas era possível, aquilo já se tornou para mim diferente, né? Então é muito importante buscar sempre uma rede de apoio também, se você está passando por alguma dificuldade nesse sentido. Marilaine, falando então dessa questão da maternidade também, é uma questão que atinge todos os setores, todos os segmentos da sociedade, né? Independente da área de atuação da mulher, né? A gente tem essa dificuldade. Como que é hoje em dia na área das exatas, né? Podemos dizer, como que é uma área receptiva para as mulheres, para as mães profissionais também? De que forma que vocês estão conseguindo conciliar essas funções? Eu acho que eu posso falar de uma maneira da ciência em geral, porque isso acho que impacta na vida de qualquer mulher cientista, né? Então, eu acho que a gente tem uma dificuldade porque a gente fica para trás. O que acontece na ciência? Como eu disse, a gente não só dá aula e faz extensão, a gente faz pesquisa. E fazer pesquisa, quando você faz pesquisa, o que você faz? Você desenvolve, cria, né, coisas novas e tem aquilo que a gente chama de publicação. Então, você publica aquilo que você desenvolveu, aquilo de novidade que você descobriu. E nesse período que a gente sai de licença maternidade, por exemplo, você está se dedicando ali ao filho, à filha, e você para a sua produção, as suas publicações. E aí a gente não consegue contar só esses 4 ou 6 meses que tem de licença maternidade, porque depois você tem um tempo para você voltar no ritmo, né, e tentar acompanhar ali como ficou. Já fica um pouco desatualizada também? Exatamente, e aí alguns projetos começaram a andar enquanto você não estava lá, né, e aí o que acontece? O que tem tido de avanço, né, nesse sentido é que alguns editais, quando tem bolsas, quando tem projetos, para as mães, para cada filho que tem, você conta a sua produção 1 ano a mais do que para quem não tem filho, né? Resolve totalmente o problema, a gente sabe que não, mas já é um avanço. É um incentivo já. Isso, né? Mas mesmo assim, infelizmente, a gente ainda tem muita barreira a ser superada, muita gente que julga como você escolheu a maternidade ao seu trabalho, então agora... O problema é seu, corre atrás, como se ser mãe não fosse um ato social, né? Como se não existiria sociedade sem as mães, né? Então... Com certeza. Bom, você falou aí na publicação, né, de trabalho de pesquisa, gostaria que você comentasse um pouquinho como é que é em relação aos congressos, na apresentação desses trabalhos, como tem sido a receptividade para os trabalhos produzidos por mulheres cientistas no Brasil. Eu acho que a gente tem avançado justamente porque muitas sociedades científicas têm tido um olhar, né, para as mulheres nesse sentido.
Então, nós, enquanto Comitê das Mulheres, vou falar que é da sociedade que eu faço parte, né? Tanto da matemática aplicada computacional quanto da computação, que são duas sociedades que têm um espaço muito aberto e muito receptivo para meninas e mulheres. Então, a gente tem avançado porque a gente tem cobrado muito. Tem cobrado que as palestrantes dos congressos tenham uma equidade ali em número, né, que tenha tanto mulher quanto homem, porque se a gente olhava anteriormente os números, era lá 80% de homens palestrando e uma ou outra mulher. Nós temos lutado para ter espaço para que mães possam levar os filhos, mães e pais também. A gente, lógico que quando a gente fala de maternidade, também é paternidade, é que grande maioria da responsabilidade fica com a mãe, infelizmente. Mas a gente tem lutado por espaços, então, em alguns congressos de algumas sociedades já é possível você levar o filho, a filha, porque tem espaço para você amamentar, se você quiser, trocar, tem brinquedoteca, tem cuidadores. Então, eu acho que por ter esse espaço que a gente está tendo, né, para poder falar, a gente está podendo lutar por aquilo que a gente está buscando. Aí eu sempre falo que é muito legal a gente ver tantos projetos sendo desenvolvidos, né, na área, mas ao mesmo tempo é triste porque se está tendo esse tanto de projeto é porque a gente está precisando falar sobre o tema ainda. Então o sonho ali é que a gente um dia não precise discutir tanto porque seja uma coisa que não seja mais um problema tão grande, né? Nós estamos num momento aí de transição, né? De maior debate, maior evidência, né, dessas questões. E, geralmente, essas iniciativas partem das mulheres, mas você tem visto também os profissionais, os homens, colaborando para que as mulheres possam se inserir nessa área? Tem. A gente vê que está aumentando, não que a gente... que todos os homens, né, estão colaborando. Infelizmente, a gente sabe que tem... muitos, não só homens, infelizmente mulheres também, né, que não entendem, por exemplo, a maternidade, se elas decidem não ser mães, mas que a gente tem tido um apoio maior, tanto que, por exemplo, nessa sociedade, na SBMAC, a gente teve uma gestão passada de que era um homem presidente, e eu acho que foi assim, uma gestão que a gente teve muito apoio, porque era um homem, só que ele apoiava todas as iniciativas que a gente tinha, né, e na gestão atual, é também um homem que é presidente, eu faço parte da diretoria dessa gestão, só que pela primeira vez na história da sociedade, que tem mais de 40 anos, a gente tem de 7 membros, 5 mulheres. Então, eu acho que a gente está avançando e está tendo apoio, sim. Porém, infelizmente, todo ano nos encontros, nos congressos, em algum momento alguém vai fazer alguma piadinha, vai fazer algum comentário que acha que não tem problema nenhum, é só uma brincadeirinha. Então, a gente ainda tem que lidar com isso. Porém, a gente não tem, assim, as outras pessoas apoiando esse tipo de comentário, esse tipo de brincadeira. Então, a gente vê, assim, que o nosso apoio está aumentando. Bom, uma questão que leva um tempo ainda, né? Precisa de debate, precisa de visibilidade. E gostaria que você falasse para a gente encerrar, Marilene, dos seus trabalhos atuais, como é que estão no IBIUS, suas pesquisas e quais suas perspectivas aí, se dedicando também à maternidade. Eu trabalho na área de ciência de dados, então trabalho uma área que é muito ampla, justamente porque hoje se fala muito de dados, então acho que todo mundo já ouviu falar alguma coisa sobre dados, todas as empresas têm dados dos seus clientes e muitas vezes a gente tem esses dados e o que a gente precisa é saber colher informações desses dados. Tem um volume grande de dados e precisa retirar informações dali. Então, eu trabalho com essa parte de retirar informações, sínteses, estatísticas, né, sumários, fazer predições em cima dos dados que são dados. Trabalho mais com a área de energia sustentável e com áreas relacionadas à cana-de-açúcar. Mas eu desenvolvi o trabalho, né, junto com outros pesquisadores da Unesp e da USP na SPCOVID InfoTracker, que foi uma plataforma que a gente criou também durante a pandemia, que trabalhava com os dados da Covid do estado de São Paulo, né? Então, é uma área que tem muita aplicação e é legal por isso, porque muitas vezes a gente faz ciência e a população não tem acesso ao que tá, a entender o que foi feito, né? Então, eu tenho o privilégio de fazer ciência numa área que dá para eu explicar e as pessoas vão entender
as contribuições, né? E as minhas perspectivas para a maternidade são boas, estou deixando o terreno preparadinho para quando eu voltar, tá tudo bem. Tá certo. Bom, e você mesmo, então, é uma referência para as meninas de São José do Rio Preto, região, né? E que querem ser uma cientista, uma pesquisadora, né? De que forma que elas podem entrar em contato com você? Você dá alguma orientação também? Sim, com certeza. Como eu falei, tem o projeto, então pode procurar a gente nas redes sociais, o g7.unesp, é G-E-C-E-T, né, a sigla, .unesp. Às vezes eu não estou lá direto, mas as meninas que estão em contato falam comigo. E se procurar o meu nome também no site do IBIL, se dá Unesp, encontra o meu e-mail lá também. E com certeza, podem me escrever, que esse é um assunto que eu gosto muito de falar e de poder ajudar, de poder contribuir. Tá certo, Marilaine. Muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Bom, e continuamos, damos sequência ao Panorama TVC com dados do mercado de trabalho. O balcão de empregos da Prefeitura de Rio Preto está com mais de 600 vagas abertas. Confira quais são as principais oportunidades. O balcão de empregos da Prefeitura de Rio Preto está com 622 vagas disponíveis. Entre os destaques estão 53 vagas para vendedor em diversas áreas, há 32 postos de auxiliar de limpeza, 23 vagas para motorista e 21 postos de auxiliar de produção. A lista completa com todas as vagas disponíveis você encontra no site da Câmara, o riopreto.sp.leg.br. No menu que fica na lateral do portal, basta clicar em Utilidade Pública e, na sequência, Balcão de Empregos. Já para se candidatar às vagas, o trabalhador deve acessar o site riopreto.sp.gov.br/balcão-empregos. E para informações adicionais, é só entrar em contato com a Secretaria do Trabalho pelo telefone 3211-4950. E o Panorama TVC fala agora de cultura. A Prefeitura de Rio Preto e o SESC já estão preparando mais uma edição do FIT, o Festival Internacional de Teatro de Rio Preto. Artistas e companhias que desejam fazer parte do evento já podem inscrever seus projetos. Quem traz mais informações é a jornalista Vivian Lima. Olá! Companhias de teatro e artistas independentes de todo o Brasil já podem inscrever seus espetáculos na próxima edição do FIT, o Festival Internacional de Teatro de Rio Preto. Este ano, o evento será realizado de 18 a 27 de julho. Quem quiser se apresentar no festival deve inscrever seu projeto até 5 de março, o prazo termina às 3 horas da tarde. Basta acessar o site fitriopreto.com.br. Nesse mesmo endereço é possível encontrar o regulamento do evento com todas as orientações e instruções. Os projetos inscritos serão submetidos a um processo de seleção feito pela curadoria do festival. E atenção, artistas de Rio Preto! Em 2024, o FIT vai selecionar 8 espetáculos locais para a programação. Cada produção riopretense vai fazer 2 apresentações. O FIT deste ano também vai selecionar até 4 projetos especiais de artistas locais. Projetos esses que não sejam apresentações de espetáculos. E tem mais oportunidades ligadas ao festival. A Secretaria de Cultura de Rio Preto abriu chamada pública para artistas gráficos que desejam criar uma identidade visual para o FIT 2024. O projeto vencedor vai receber R$10.000. As inscrições devem ser feitas até às 3 horas da tarde do dia 5 de março. E olha o site riopreto.sp.gov.br/FITRioPreto. A Secretaria de Cultura também vai selecionar assistente para a curadoria do FIT e assistente para a curadoria das atividades formativas do festival. Quem quiser atuar nessas áreas pode se inscrever até 5 de março no site riopreto.sp.gov.br/FITRioPreto. O prazo também termina às 3 horas da tarde. Mais informações sobre o FIT 2024 você acompanha ao longo da nossa programação e em nossas redes sociais. Estamos no Facebook e no Instagram. Até mais! Panorama TVC termina aqui. Se você quiser rever este programa, basta acessar nosso canal do YouTube. Estamos lá como TV Câmara Rio Preto. Todas as informações do Legislativo Rio Pretense você encontra no nosso site riopreto.sp.leg.br e também nas nossas redes sociais. Nós estamos no Facebook e Instagram. Muito obrigada pela sua audiência e até o próximo programa.